estamos no Centro Espírita Altivo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Esse aqui é o Dudu, ele já foi líder, né, Dudu? Dudu, qual foi a sua experiência como líder? É que eu respeitei a minha equipe e a equipe respeitou. Isso. Então, nós vamos trocando as lideranças, não é isso? Hoje ele é um liderado, mas ele já foi líder de algumas equipes. Então, cada um aqui tem a oportunidade de ser líder para respeitar a equipe, não é isso? E fazer com que a equipe respeite também. Convivência. A mensagem de hoje. Um grande obstáculo está relacionado com a própria dificuldade que temos de conviver com os diferentes, parecendo que desejamos ser todos iguais, para não termos trabalho de conviver com as diferenças. Essa irreal ideia leva muitas criaturas a sentir que estão sofrendo e se angustiam, se perturbam e muitas vezes não sabem como seguir adiante. Então, conviver para amar e servir. É na convivência que a gente cresce. Não é isso, Dudu? Então, vem para cá conviver com a gente e muita paz. Ah, muito bom.